E aí, galerinha, chave do canal, beleza? João Vitor Miniatura, trazendo mais um vídeo pra vocês aqui, com meus quatro caminhões mais qualificados, que eu mais gosto, né? Esse aqui é o de ônibus, que eu postei, já tá qualificadinho um pouquinho, né? Essa mini muriçoca. Esse aqui, galerinha, eu também fiz uma motorzinha dele aqui. O Volvo, galerinha. Aqui, o Volvo, galerinha. Vou mostrar aqui que eu fiz no Volvo. Coloquei a placa lá embaixo. Coloquei esse negocinho aqui. Esse aqui. Cadê 39? Esse aqui que tem, ó. Assim, 85 esse tem. E a Scania, isso aqui, né, galera? A Scania, agora eu fiz ela abrir a portinha. Aí, galera. Tá vendo? O motorzão aí, ó. Tá top. Peraí, que eu vou colocar como é que é? Uma antena aqui de peixe nesse caminhão. Igual eu coloquei na muriçoca hoje, né? Hoje eu fiz a antena e coloquei na muriçoca cedo, né? Esqueci de postar. Ô, galera, eu vou fazer um vídeo aqui mostrando como fazer a antena para o seu caminhão. E, galera, falei que fiquei na minha muriçoca. Coloquei essas cruzinhas aqui. Coloquei a negócio da frente dela. Uma antena aí, galera. Antena bonita, olha. E galera, coloquei esse negócio aqui de seu coque, já tá sabendo. Coloquei esse pneuzinho aqui, galera. Tá top, né? Também, galerinha, tô aqui com o meu DM. Depois da limpadinha nele, da chuteira. E a chuteira. Rebaixado, maquiado na trave, um pouquinho, né? Coloquei vários adesivos nele. Aqui, tô, aqui ó. E aí, galera. Ah, esse aqui tem a melhor novidade, galera. Que vem de criança. Olha, galerinha. Top, né? E, galera, pro vídeo hoje é só. Pra vocês terem gostado desse vídeo. Olha, galera. Depois eu vou fazer um vídeo ensinando como fazer a antena de caminhão. Igual eu fiz para esse caminhão aqui, ó. Ficou top, ó, galera. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, onde eu perco, galera? Ó. Eu fiz isso aqui de, como é que é, daquele negocinho de pão, galera. Eu fiz isso aí. Aí, galerinha, e pro vídeo hoje é só. Deixa o like no vídeo, se inscreva. Aí, galera, esse aqui é meu gatinho Billy. Lindo, fofo. Galerinha. Aí, galerinha, aí tudo aí, o caminhãozão. É, Billy. Aí, galerinha, é isso. Galerinha, falou. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe. Beleza, galerinha. Ative o sininho, galerinha. Pra não perder nenhum vídeo. Se inscreva aí. Falou.